Fala, Leão! Como vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal Magic Oracle. Meu nome é Amanda e se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já ativa também as notificações. E essa leitura é uma leitura válida para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter no signo de Leão. Pegue aquilo que ressoar e se não ressoar nada, já sabe, dê uma olhada também nos seus outros signos fortes do mapa aqui no canal. Certo? Lembrando que é uma leitura geral e atemporal, as informações podem estar acontecendo, já aconteceu ou irão acontecer aí na tua energia. De qualquer forma, o tarô é uma ferramenta de autoconhecimento e nós que trabalhamos aqui no YouTube, principalmente, deixa eu só ajeitar, não nos responsabilizamos por situações que acontecem com vocês. A gente tá aqui realmente só para dar um direcionamento, ok? Vamos lá, ô Leão! Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, vou abrir a leitura de vocês com as mensagens ciganas. Depois eu vou tirar com o baralho cigano também. Para Leão. Vamos lá, Leão. Boa sorte. Uma energia, por favor. Mais uma. Opa, já pego. Beleza. Tá. Lembre-se, reflexão cigana. Lembre-se sempre do perigo do egoísmo e do apego que podem nos fazer perder o verdadeiro sentido dos valores da felicidade. E mensagem cigana. A chave, que no caso saiu a carta da chave aqui, da solução de qualquer obstáculo. A chave da solução de qualquer obstáculo está em suas... Ih, gente, me enrolei. A chave da solução de qualquer obstáculo está em suas mãos. Toda atitude que deve ser tomada com base na reflexão, revisão de conceitos, flexibilidade e justiça. A aprendizagem adquirida com as dificuldades deve formar o alicerce da sabedoria para a tomada de novas decisões. E no fundo do deck, reflexão cigana. A vida está em constante mudança. É muito importante não ficar acorrentado a mágoas, tristezas, pessimismos. Você está perdendo oportunidades. A felicidade está à sua frente, mas não pode entrar. O espaço está tomado por sentimentos ultrapassados. Muitos aqui ainda estão apegados, vivendo no passado, tá? Não se abrindo para uma nova situação específica ou para novas situações. É o que eles estão falando. Para outros, tá? Eu acho que pode até estar dentro desse mesmo contexto, vocês estão jogando uma energia ou as intenções a respeito de alguma situação, ou, enfim, de modo geral na vida de vocês, pautados no egoísmo aqui, tá? E ao apego. Muito a ver, né? Lembra que eu falei? Vamos ver aqui com o baralho cigano. Para Leão, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, no signo de Leão. Vamos lá, Leão. O que está rolando aí? Vamos ver. Leão, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter. Eu tô sentindo que tem alguém querendo fazer algum tipo de mudança, mas está apegado, tá focado só numa situação que já aconteceu e não tá vendo outros caminhos, não tá vendo essa chave aqui. Às vezes você já tem aí nas suas mãos alguma situação, mas você não consegue fazer um movimento. Vamos entender. Para Leão, para quem tem Sol, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Leão, os livros, os pássaros, o cão as pedras, pois é, entendi de novo a chave, pois é, ô Leão, aqui existe uma coisa muito clara pra mim, tá?
que é o seguinte, ó, e a foice no fundo do deck com a torre, a cigana, não, acho que a criança, raposa. É, aqui a gente tá falando possivelmente de uma crença limitante. Tem alguém aqui passando por um processo de reavaliação de crenças limitantes aqui, tá? Por isso que às vezes não consegue dar esse passo. Só que o que eles estão me reforçando claramente aqui é que você pode estar rodeada de amizades, de pessoas, de situações, ou estão vivendo um contexto aqui que não te ajuda a evoluir. Quer dizer, te ajuda, lógico, porque tudo é um desafio na vida. Tudo é um aprendizado na nossa vida. Se a gente tem um obstáculo, a gente vai aprender com aquilo ali de alguma forma. Ou na dor, ou no amor, ou realmente na nossa expansão da consciência. Ali, não, peraí, isso aqui eu entendi, então não vou viver mais isso. Mas aqui, o que eu sinto é que tem ainda algumas dificuldades, alguns bloqueios, né? Principalmente referente a situações, a pessoas que talvez você não se dá muito bem, você não consegue ter uma conversa clara, às vezes é um amigo, você considera a pessoa como amigo, mas sabe quando a gente não tem aquela... Você não consegue ser você, é que tá me falando disso. Então, assim, existem contextos ainda, Léo, na tua vida, amizades, uma coisa muito voltada para essa questão de comunicação aqui, tá? É, que estão te bloqueando, que você não está conseguindo ver de outra forma. Então, aqui já estão te dando esse alerta, já estão pedindo para você ver uma situação de outra forma. Para outros, existe aqui, gente, uma situação... Aqui eu vejo uma comunicação com uma pessoa do passado, tá? Uma pessoa que você tá distante aí. Pode ser amigo, sim. Pode ser pai, pode ser mãe, pode ser ex, pode ser atual, pode ser quem for. Mas é uma pessoa que você conhece há bastante tempo. E eu tô sentindo que essa pessoa vai te ajudar em algum contexto. Vai te ajudar a solucionar algo aqui, tá? A solucionar algo. É meio que assim... Se você não tá conseguindo ver algo, essa pessoa vai te trazer não uma solução. Ela não vai te trazer pronta. Mas ela vai fazer com que você tenha mais clareza sobre o que tá acontecendo. Ela vai te dar uma abertura aqui para você acessar essa chave, que saiu ali duas vezes. Tá? Para outros é uma questão de sonhos aqui, tá? Vocês sendo intuídos através de sonhos. Vocês sonhando aqui com animais, vocês sonhando com pessoas que vocês, da família, amigos. Às vezes um sonho que a pessoa te dá um conselho, a pessoa fala isso, a pessoa fala aquilo, na hora você não entende nada. Então o ideal aqui, ô Léo, que você anote os seus sonhos, que você tente interpretar de forma a respeito do teu inconsciente, principalmente, porque os sonhos são reflexos do nosso inconsciente. Então, pode ser alguma coisa que você tá, que a espiritualidade está querendo te dizer, é, a respeito de você, sim, mas às vezes você não consegue compreender, então, através do sonho, vai ter uma clareza melhor, tá? Mas eu vejo que você vai matar a charada, ou alguém vai te ajudar a entender algum processo que você tá meio, ou você tá se bloqueando, ou tem, assim, alguém chegando te alertando a respeito de fulano, de cicrano, de situação. Ó, não vai por aí, porque fulano tá... Entendeu? É isso. Aqui tem muito uma coisa de alguém contando um segredo também. Sei lá, vamos ver. Mas eu vejo fortíssimo aqui uma energia de... Alguém do passado. Você tendo que se conectar com alguém do teu passado. Ou automaticamente vai chegar até você. Tá? E no fundo, não esqueci de falar, no fundo é que a gente tem a foice, a torre e a criança. Pois é, tem alguma situação aqui. Novamente me reforça essa coisa da criança limitante. Ó, tem uma energia de distância aqui. Os ventos, o coração, os lírios. Olha, o que eles estão me falando é que pode ser algum segredo de família que chega até você. Isso vai te abrir caminho, vai te abrir portas, você vai tirar um peso da tua energia. Aí para outros tem a ver assim, com algum bloqueio energético, crenças limitantes mesmo.
Que quando vocês têm essa clareza sobre essa crença, a coisa começa a fluir, tá? Gente, eu vou abrir com umas outras aqui, que é um deck, meu primeiro deck de tarô, ele tá bem velhinho, mas é um deck da sorte, eu amo esse deck. Vamos entender. Nossa! A energia tá bem forte aqui. É que estamos falando que mais ou menos a partir do dia 6... pode vir a receber. Tem muito forte número 3 aqui, tá? Pode ser que já tenha acontecido alguma coisa há 3 anos, 3 meses, 3 dias, 3 semanas. Ou foi no dia 3, às 3 horas, 3 da manhã, não sei. Tá? Vamos lá, Leão. O que, que nós temos? Fundo do deck, 10 de espadas. Uma carta que fala de finalizações, de dores, situações dolorosas aqui. É como se você quisesse entender algum contexto passado para seguir. A lua, 2 de copas. Pode ser alguma coisa relacionada a parcerias românticas. Alguém tentando entrar no teu caminho de novo e meio que bloqueando esse caminho aqui também. Ou dificultando... Enfim, aqui, me vê, aqui também tá me vindo muito essa coisa de alguém do passado, pode ser um ex, uma ex. Abrindo o coração aqui pra você. Vocês falando coisas aqui um pro outro. Mas isso pode ser a chave de libertação também. Pode ser uma libertação essa comunicação aqui. Tem alguma... Se tiver crianças envolvidas, então mais ainda. Mas... tem alguma coisa aqui que não tá amadurecido. É o que eles estão falando. Tem alguma coisa passada que não está amadurecida. E isso, se vocês não resolverem perante essa situação, a tendência é essa situação lá na frente voltar numa mesma pessoa, ou numa na mesma situação, enfim. É grande. Então, assim, vai surgir um obstáculo. Temos um obstáculo aí em breve. Talvez na comunicação com alguém. Alguém tentando acessar aí. Falar, ah, mas vamos tentar ser amigo, não sei o quê. Só que ali não é nenhuma energia de reconciliação. Eu vejo que é uma energia de ponto final pra resolver. Tá? Vamos lá. Leão. O que mais? Para Leão, então. 10 de paus. Olha só, 10 de novo. Uma outra carta de sobrecarga, de peso, de culpa, de responsabilidade. Os livros com 10 de paus. Eu tô sentindo que tem alguém que não tá se aguentando de guardar tanta coisa aqui. A louca. E tem alguém que vai se arriscar. Aqui a gente tem um rei de rainha de terra. Touro, virgem, capricórnio, eremita, 3 de espadas. Tem alguém que vai se arriscar aqui. Vamos ver. O que mais? Aí, pulou. Agora você é o rei. Antes era a rainha, agora o rei. Rei de ouros. Touro, virgem, capricórnio. Podem estar lidando com alguém dele. Os pássaros com o rei de ouros. Quando é uma questão que envolve trabalho, eu vejo vocês numa energia muito mais leve aqui. Talvez não tendo que se preocupar tanto com dinheiro. Tá? Porque quando vocês soltam algumas situações, algumas crenças de não vou conseguir e se fazem um movimento necessário, melhoram um currículo e tal, aquela coisa, sabe aquelas coisas? Vocês entram numa energia muito mais próspera. Rainha de ouros no fundo do deck e o 3 de ouros. Tá vendo? Então aqui a gente tá falando de uma ascensão, eu vejo muito foco aqui, só crescimento, eu vejo só crescimento a nível financeiro, tá? Mas, ao mesmo tempo, se você tiver uma parceria de trabalho que não tá legal, pode ser que você vá cortar algum tipo de parceria. Tá? Uhum. Opa. Vamos ver. O que mais? Mas aqui, esse rei de ouros com a carta dos pássaros, tá me reforçando também essa ideia de alguém aqui querendo se comunicar, já não tá aguentando mais não falar com vocês. Tem uma certa distância, tem uma energia de distância aqui para alguns. Tá? Tem muita coisa para falar. Pode ser que essa pessoa realmente ela se arrisque aqui. O que mais? A lua. A gente tá falando disso o tempo inteiro.
Sete de ouros com a lua e o cão. Gente, não tem outra coisa. Aqui tá me reforçando. Cinco de espadas. Seis de ouros. De novo, tem muita energia de ouro aqui. Cavaleiro de ouros. Oito de ouros. Olha só. A lua com o cão e o sete de ouros. Eu tô sentindo que realmente tem alguém aqui esperando o momento certo para chegar e falar desses sentimentos aqui. Gente, sentimento necessariamente não é romântico. Às vezes a pessoa quer chegar e falar alguma coisa para você de muito importante. Tá? Necessariamente não é romântico. Aqui eles estão falando muito forte essa questão dos sonhos de vocês. Vocês precisam acessar os sonhos de vocês aqui. Vocês podem receber muitos insights através de sonhos aqui. É como se fosse assim, as respostas que você esperava você vai ter, mas através dos seus sonhos. Tem muito uma energia de rio, de caminhos, de animais, tem muito uma coisa ligada a isso aqui, assim, a montanhas. Nossa, tem muita energia de estrada. Estrada, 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 montanhas. Montanhas, estradas e água. Tá? Nossa, muito forte. Então pode ser que isso tenha significado para vocês. Tá? Uhum. Mais, por favor. Princesa, que no caso é o Página de Espadas. Outra carta que vem falar de comunicação. Para alguns aqui, o que, que eu tô sentindo? Vamos lá. Lembra que eu falei de uma pessoa do passado entrando em contato, que vai te dar uma abertura, vai te dar uma clareza sobre o seu caminho aqui, que às vezes você não tá conseguindo ver, a pessoa vem e fala, pô, eu acho que é isso. Aí você fica pensando, fala, putz, é isso? Então, é essa energia que eu sinto, é uma das energias com esse Página de Espadas. Essa comunicação que chega, pode ser através de redes sociais, enfim, que vai te dar essa abertura, tá embaixo das pedras aqui. Vai te dar essa abertura aqui, tá? E para outros, é o seguinte, quando é uma questão profissional, vocês soltando uma cobrança, uma energia de tipo, putz, se eu não seguir esse caminho, as pessoas vão falar, você soltando esse medo e começando a se entregar 100% aqui naquilo que vocês, há muito tempo, vocês guardavam e que vocês sempre quiseram fazer. E aí, o que, que acontece? Vocês desbloqueiam, começam a desbloquear os caminhos de vocês com novas ideias, novos projetos, percepções. Em pouquíssimo tempo. Fundo do deck a gente tem... Olha só, eu não tinha visto. A sacerdotisa, energia de gêmeos. O ás de espadas. Tá vendo? Outra carta que vem me falar de segredos, de intuição, de sonhos, de análise... Leão, então assim, a gente tá falando claramente, ó, decisões vão precisar ser tomadas, escolhas, caminhos, mas eu tô sentindo que vocês saem de um processo de ilusão. Lembra que saiu a foice? Ou vocês saindo de uma ilusão, de uma situação, vendo que aquela situação ali é muito pesada pra vocês e vocês não querendo mais, ou vocês saindo de fato de uma situação aqui, interna. De uma energia interna, de uma ilusão, aquela coisa tipo, não vou conseguir um trabalho, ou não vou conseguir resolver essa situação, e você saindo dessa vibração aqui. Você saindo. Tá? Ó, e a gente tem o número 2, ó, 222. Aqui tá falando que em 2 semanas, 2 meses, 2 dias, ou no dia 2, vocês vão conseguir ter uma resolução a respeito de algo. Exatamente. Vamos ver. Mais um, por favor. Gente, olha isso aqui. A justiça, que é uma carta de resolução, de equilíbrio, de finalizações também, eu considero, né? No sentido de tipo, putz, é o ultimato, agora é a justiça divina aqui. E a gente tem o 5 de paus, 4 de ouros, a torre. Olha,
posso estar... Nossa senhora, que a gente tem muita energia de relacionamentos românticos. E pode ser que você esteja apegado ou apegada a alguém do passado, independente se você está com alguém ou não. Mas alguma situação parece que ela vem para te confirmar de que não vale mais a pena você ficar no passado. Tá? Para alguns é isso. Mas aqui, olha isso aqui. A estrela com a chave. Gente, isso aqui é um sonho realizado. É um sonho realizado aqui. Novamente, uma energia que vem falar de espiritualidade, de sonho. E eu tô sentindo que é um presente do universo isso aqui pra vocês. Quando vocês soltam. E a justiça, ó, a gente tem aqui a energia de Libra, tá? Energia de Libra. E a energia também do equilíbrio entre o masculino e o feminino aqui. Então, a gente pode estar falando de diversas situações. Você entrando no teu processo, ó, 3-3, no teu equilíbrio aqui também, tá? Nossa, que energia bonita. Vamos ver aqui, Leão, com os anjos do romance. Anjos do romance. Leão. Do romance para Leão, o que, que nós temos? Mensagem super fluida. Ó, e essas energias aqui que saíram primeiro falavam exatamente, ó, a chave, nossa, eu não vou esquecer disso, a chave que é a solução do egoísmo e do apego. A vida é uma constante mudança. Então aqui, ô Leão, peraí, tá me confirmando essa necessidade de soltar o velho. Nem que seja uma energia ou uma situação específica. Ou algo que vai chegar pra você e vai te fazer soltar essa situação. Entendeu? O que mais? Lua de mel. Aprecie o encanto de suas vocações com seu parceiro. E a gente tem aqui matrimônio. Esta situação implica em matrimônio. Para alguns a gente tá falando de casamento. Tá? Mas, alguns, tá, gente? Perdoar e aprender. Liberando o passado, se vive muito mais amor em um momento presente. A gente pode estar falando de relacionamentos. Uma situação que vem para ser resolvida, para ser solucionada, ou para pelo menos ter uma conversa, finalizar e você seguir um novo rumo. Mais uma. Caraca, que inacreditável. Novo amor. Alguém acaba de despertar um romantismo que te leva para dentro. Então, gente, o que eles estão falando é o seguinte. Existem ainda algumas dificuldades, alguns bloqueios, algumas questões. Muito a ver com o passado de vocês, com alguém que vocês confiaram muito. Pode ser um ex, realmente. Pode ser uma pessoa, um ex, uma ex. E agora o universo quer te dar uma nova situação, romântica, ou trabalho, enfim. Que no passado vocês confiaram muito em alguém. E é uma pessoa que só ocultava coisas aqui e energias. Mas agora o que eles estão falando... É que essa situação que tá chegando aí pra vocês nova não é igual. No fundo do deck, libere-se. É hora de retomar o controle da sua vida. Gente, isso aí ainda tá super sincronizada. Certo, Leão? É isso que eu tenho pra vocês em breve. Tem mais vídeos aqui no YouTube. Beijão.